Mouse, Undyne, tipo, falou que meio que tinha, tipo, um humano na área. Então, tipo, a guarda real meio que tem que bloquear o caminho pro elevador e tals. Ah, mesmo que os elevadores estejam quebrados, faremos nosso melhor, senhora Undyne. Ah, é? Vou ligar pra ela. Oh, ninguém me bloqueia assim. Como é? Guardas reais estão bloqueando o caminho? Então eu vou falar pra eles. Nada, eu acho. Eu já disse pra eles te caçarem, te destruírem. E eu não posso falar pra eles que não tenho ideia do nada. Tipo, Alves tinha me mostrado umas animações sobre humanos. Pra que eu aprendesse as fraquezas deles? E uma delas era sobre essa humana que. Bom, resumindo, ela podia controlar a mente das pessoas. Surpresa? Eu sei sobre o poder secreto do seu povo. Mas então eu falei para todos que se um dia eu defendesse um humano, com certeza seria porque estou sob influência de algum controle mental. E para ignorarem tudo que eu dissesse para eles. Então, desculpa, mas minhas mãos estão atadas. A propósito, aquela animação era muito boa. Oh, grande amiga. Escuro. É você? Está escuro demais para enxergar as paredes. Está escuro demais para enxergar as paredes. Ai, meu Deus. Eu não pensei que você ia chegar tão rápido. Eu não tomei banho, eu nem me vesti, tá tudo uma bagunça aí. Oi! Eu sou a Doutora Alves, sou a cientista real do Asgore. Eu não sou um dos caras maus. Na verdade, desde que você saiu das ruínas, eu. Estive observando sua jornada através do meu computador. Suas batalhas, suas amizades, tudinho! Originalmente era pra eu deter você, mas. Assistir uma pessoa em uma tela realmente faz você torcer por ela. Então, agora eu quero te ajudar. Usando meu conhecimento, eu posso te guiar por terra quente. Sei o caminho direto pro castelo de Asgore, sem problemas. Bem, na verdade, só um pequeno probleminha. Há muito tempo, eu criei um robô chamado Metatom. Originalmente, eu construí pra ser um robô de entretenimento. Sabe, tipo uma estrela da TV, só que robótica e tal. Enfim, um tempo atrás eu decidi torná-lo mais útil. Sabe, só alguns pequenos ajustes práticos. Tipo, habilidade de combate anti-humanas. É claro, quando tive se aproximando, imediatamente decidi. Tenho que remover essas habilidades. Mas eu posso ter cometido um pequeno errinho quando. Quando estava trabalhando nele e. Agora ele é uma máquina assassina implacável com sede por sangue humano. Mas. Se tudo der certo, talvez nem encontremos ele. Ué? Você ouviu alguma coisa? Oh, não. Oh, yes! Bem-vindas, bonecas! Ao quiz show de hoje! Minha nossa, eu já posso ver que esse será um ótimo show!
todos deem uma salva de palmas para a nossa magnífica participante! Confete? Nunca jogou antes, minha linda? Sem problemas, é simples! Só há uma regra. Responda corretamente. Ou você morre. Metatom ataca! Metatom, o seu corpo metálico deixa invulnerável a ataques. Vamos começar com uma fácil. Qual o prêmio por responder corretamente? Olha aqui! Certo! Parece que você entende! O quiz show continua! O que eu faço? Interromper é contra as regras! Aí está o seu fabuloso prêmio! Qual o nome inteiro do rei? Ah! Essa eu sei! Asgard Trimur! Correto! Que resposta magnífica! O quiz show continua! Interromper é contra as regras! Já basta de você! Vamos falar de mim! Do que os robôs são feitos? Do que? Fácil demais pra você! Mais uma fácil pra você! O quê? Maravilhoso! Estou pasmo, minha gente! Não conte com sua vitória! Quantas moscas há nesse vidro? Correto! Está com muita sorte hoje! Vamos jogar jogo da memória. Que monstro é esse? É o Froggit! Não? Estou tão lisonjeado que se lembrou! Mas pode acertar a próxima? Você beijaria um fantasma? Claro. Ótima resposta! Adorei! Aqui vai uma simples. Quantas letras no nome Metatom? C! Claro que isso foi fácil pra você! Hora de trazer a artilharia pesada! No jogo de simulação de encontros das Super Gatinhas... Eu sei essa! É sorvete de lesma! No quarto capítulo, todos vão pra praia, ela compra sorvete pra todas as suas amigas, mas é sabor lesma, ela era o que queria. Uma das suas partes de jogo, porque na verdade importa de mensagem sobre... amizade e... Alves... Você não está ajudando a nossa participante, está? Não. Devia ter me contado. Vou fazer uma pergunta. Para qual você certamente saberá a resposta? Por quem a doutora Alves tem uma queda? Não sei. Correto! Obrigada. A doutora Alves tem uma queda pelo incognoscível. Veja bem, doutora Alves acredita que há alguém por aí, alguém a observando, alguém que a acha fofa e interessante. Olá, cara pessoa teorética. A doutora Alves gosta de você. Pena que você não é real. Ei, eu fiz pesquisa sobre isso. Existem universos alternativos por aí. Algum dia, talvez, eu possa encontrá-lo. Você disse a mesma coisa sobre as duper gatinhas. Mas te darei o benefício da dúvida. Pessoa, se você está em algum lugar, que tal nos dar um sinal? Agora? Sinal? Sinal? Isso resolve tudo, não resolve? Ora. Com a doutora Alves te ajudando, o show não tem tensão dramática. Não podemos continuar assim. Mas... Esse foi só o primeiro episódio. A seguir, mais drama, mais romance, mais carnificina. Até a próxima, queridos! Tá, né? Isso foi certamente diferente. Aquela última pergunta... Não era pra ele ter feito ela. Thank you.
ela tá aí? Ei, diz pra ela que eu disse oi, ok? E me conta como ela tá. E me diz se ela precisar de algo e... Não, espera. Não fala pra ela que eu não disse nada de azul. É um saco de comida de cachorro. Está cheio pela metade. Otimismo. Espera, espera. Deixa eu te dar meu número de telefone. Então, talvez, se precisar de ajuda, eu poderia... Onde achou esse celular? Ele é ancião! Ele nem pode mandar ou receber mensagens. E espera um pouco, por favor. Aqui, eu fiz um upgrade nele pra você. Ele tem SMS, sistema de itens e também um chaveiro. Eu até te registrei na rede social número 1 do subsolo. Agora somos oficialmente amigas. Tenho que ir ao banheiro. Não há nada além de miojo refris nessa geladeira. Levar um pacote de miojo? Levar. Obteve miojo instantâneo. É uma boneca desgastada de uma garota humana com orelhas de gato. Um lixinho. Até que é bem fofo. É um computador. Está acessando algum tipo de quebra-cabeça em Nevada. O espaço atrás da parede só tem poucos metros de comprimento. É uma placa de banheiro. Pés amarelos inquietos são visíveis atrás da porta. Livros científicos. Parecem muito empoeirados. Todos esses livros se chamam História dos Humanos. Lê um. Você abre o livro. É um mangá de um robô gigante lutando contra uma linda princesa alienígena. Isso não te parece muito correto. Cosma rosa pinga dessa máquina estranha. Parece ser a mesa de trabalho da Alphys. Está empoeirada. O armário está cheio de jalecos brancos sujos e um único vestido limpo. Há cartas de muitos monstros aqui. Frog, Snow e Doku. Nenhuma delas foi aberta. É um abajur com um desenho de um peixe rosa. Não há lâmpada. Uma invenção incrível. Quando não está em uso, essa cama se transforma em um cubo fácil de desenhar. Incrível. É um pôster promocional do debut de Metatona TV. Na aba está escrito: obrigado por fazer meu sonho se tornar realidade. Bom, vou indo. Alphys atualizou o status. Acabei de perceber que perdi a luta da Andaine com a humana. Alphys atualizou o status. Bem, eu sei que ela é invencível. Vou perguntar pra ela depois. Alphys atualizou o status. Por enquanto, tenho que ligar pra humana e guiá-la. Uou! Rápido! Vulcan saltita dentro. Vulcan, acredita que sua lava pode curar pessoas. Rápido, pra correr melhor. Vulcan faz uma argola de fumaça e pula através dela. Você abraça Vulcan. Isso aquece seu coração. E seu corpo inteiro. Ai, sua defesa caiu. Tão amores. As bochechas de Vulcan brilham com calor intenso. Alphys atualizou o status. Daqui a um minuto eu ligo.
grande instinto de vapor e engrenagens te enche de determinação. Alphys atualizou status. Eu odeio falar no telefone e não quero fazer isso, LMAO. Vai, quente! Zonderbião entra no caminho. Não de propósito ou algo assim. Zonderbião, parece rude, mas gosta de você secretamente? Por que eu ia gostar de você? Bombas! Zonderbião acidentalmente esbarra em você com sua asa. Você diz a Zonderbião que suas asinhas são fofas. Seu paca! Bombas! Zonderbião te faz uma acrobacia condescendente. Você chega perto de Zonderbião, mas não muito perto. Humano! Zonderbião acidentalmente esbarra em você com sua asa. Fervendo! Ali! Tem uma frigideira largada no chão. Vai pegar? Pegar! Obteve frigideira! Frigideira! Usar! Você equipou a frigideira. Nada. Quente! Não tem nada aqui. Alphys atualizou status. Oh my god, eu tô com minha garra no último dígito faz uns 5 minutos. Oh my god, eu acho que eu vou tentar. Vou ligar de uma vez. Pyrope se joga em você. Pyrope, esse monstro arteiro nunca está picante o bastante. Sinta o calor! Pyrope dá risinhos através de seus dentes. Você aumenta o termostato. Pyrope começa a ficar mais animado. Quente! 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 Aqui. Ai. Pyrope quer mais calor. Você aumenta o termostato. Está super quente. Pyrope parece satisfeito. Quente! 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 A sala está escaldante! Seja lá quem estava ligando, desligou antes que você atendesse. Oi, então, os lasers azuis... quer dizer, Alphys aqui, oi. Os lasers azuis não vão te ferir se você não se mexer. Os laranjas, você tem que estar se movendo e eles... eles não vão, se mexe através deles. Tchau. Tá, bom. Alphys atualizou o status. Oh meu Deus, consegui! Garrison temerou assim desde que Antaine me ligou pra perguntar do clima. Alphys atualizou o status. Pera, aqui embaixo não tem clima, por que ela me ligou? É um interruptor. Pressionar? Sim. Os lasers foram desativados. Por que só agora? Alphys atualizou o status. Ai meu Deus, eu esqueci de falar pra onde tem que ir. Alphys postou uma foto. Selfie perfeita de mim agora. É um gif de um lixinho coberto de feitinhos rosas, cheios de glitter. Direita.
O caminho está bloqueado, então tive tempo de assistir o programa do Metatron Quest. Os efeitos especiais foram impressionantes, o mano parecia até real. Metatron, sim, ele é o ídolo mais popular do subsolo. O fã-clube dele deve ter ao menos três dúzias de membros. Alves atualizou o status. Será que ia ser chato se explicasse quebra-cabeça? A porta dessa área se fechou, então tentei o quebra-cabeça, mas meus tiros ficavam acabando e tudo ficava reiniciando. E meus dois colegas não ajudam? É como se eles nem quisessem ir trabalhar! Agora, esquerda. Errado. Por que tão quente? Aqui. Aquele laser azul parece completamente intransitável. Mas, como o paciente está real, tem algumas cartas em minha manga. Eu vou hackear o núcleo dos lasers do local e desativá-los. Nós estava de boa quando de repente um monte de quebra-cabeça foi ativado. Isso é um problemão. Que da hora. Eles têm que dar aula vaga por causa disso. Finalmente alguém desligou aquele laser. Agora que estamos livres, bom? Acho que vamos continuar moscando aqui. Eu consegui! Tchau. Alves atualizou o status. Que seja, vou explicar de uma vez. Sobre aqueles quebra-cabeças, eles são um pouco difíceis de explicar, mas... você resolveu eles? Legal. Quente. Escuro. Está meio escuro aí, não está? Não se preocupe. Eu vou hackear o sistema de luz e clarear tudo. Oh, não! Oh, yes! Bem-vindas, bonecas, ao programa culinário mais top do subsolo! Cozinhando com o robô assassino. Pré-aqueçam seus fogões, porque hoje temos uma receita muito especial para vocês. Hoje faremos... um bolo! Minha linda assistente juntará os ingredientes. Todo mundo, uma salva de palmas! Eu sou a linda assistente? Precisaremos de açúcar, leite e ovos. Vai fundo, garota! Tá. Você encontrou os ovos. Você encontrou o leite. Você encontrou o açúcar. Ótimo trabalho! Agora ponha eles no meio dessa bancada. Perfeito! Ótimo trabalho, docinho! Agora temos todos os ingredientes que precisamos para assar o bolo. Leite, açúcar, ovos. Minha nossa! Espere um magnífico momento! Como eu pude esquecer? Está faltando o mais importante ingrediente. Uma alma humana. Alô? Estou um pouco ocupado com algo agora. Espera um segundo. Você não poderia fazer uma...
Você não poderia usar... Você não poderia fazer uma substituição na receita? Uma substituição? Quer dizer, usar um ingrediente diferente, não humano? Por quê? E se alguém for... vegano? Vegano. Bem que... Brilhante ideia, Alphys! Na verdade, eu tenho uma alternativa bem aqui. Substituto o sabor de alma humana sempre conveniente de nossa marca MPP. Mas a lata está... naquela bancada ali pertinho. Bem, querida, por que você não vai lá buscar? Tá. Ainda mexendo com o micro-ondas? Querida, não posso te culpar por estar completamente apaixonada por uma caixa eletrônica. A propósito, nossa emissora tem uma programação apertada. Se não conseguir pegar a lata em um minuto, teremos que voltar ao plano original. Então, é melhor começar a escalar, meu bem. Escalar? Não! Não vai dar tempo de escalar tudo! Felizmente, eu tenho um plano. Quando eu tava com seu celular, eu instalei umas coisas extras. Tá vendo esse botão enorme que diz Jetpack? Dá uma olhada. Uou! Pronto. Você deve ter combustível bastante pra chegar ao topo. Agora, hora de sair voando. Tá. Metatom? Farinha? Açúcar, açúcar, mais açúcar, mais trigo, mais leite. Leite, muito mais leite. Mais ingredientes. Mais açúcar, mais e mais açúcar. Ai, esse bolo ficará magnífico. Que caminho tortuoso, hein? Um pouquinho aqui, um pouquinho aqui, um pouquinho daquele lado. Não é meu aniversário. Ora, ora. Parece que você ganhou de mim. Mas apenas porque você teve a ajuda da brilhante doutora Alphys. Oh, eu detesto imaginar o que teria acontecido com você se não fosse por ela. Bem, tchauzinho! Ah, sim! Sobre a substituição. Você nunca assistiu um programa culinário antes? Eu já tinha preparado o bolo com antecedência, então esquece! Uau! Nós conseguimos! Nós realmente conseguimos! Ótimo trabalho, time! Vamos seguir em frente. Nós? Eu preciso de um banho. Uma estrutura luminosa paira à distância. Isso te enche de determinação. Vê aquela construção na distância. Aqui é o núcleo, a fonte de toda a energia do subsolo. Ele converte energia geotérmica em eletricidade mágica e... é lá onde temos que ir. Dentro do núcleo há um elevador que vai direto ao castelo do Asgore. E dali, você pode ir pra casa. Uou! Elevador? Por favor, selecione um local. Esse. Eu já estive aqui antes. Ah.
Por favor, selecione um local. É aqui. Sou um foguinho flamejante. Lembre o meu nome. Tá bom. Amo cachorro quente. Ei, não é estranho que tenha neve no teto daquele cara? Acho que ele é preguiçoso demais pra limpar. Pãozinho tostado! Ei, colega, e aí? Quer um cachorro quente? São só 30 ouros. Quero! Tá com os bolsos cheios. Vou pôr ele na sua cabeça, então. Aí vem outro cão. É por conta da casa. Bom, não. É por conta sua. Tá. Aqui, divirta-se. Aqui, divirta-se. Aqui, divirta-se. Aqui, divirta-se. Tá. Não! Não! Cachorro quente. Alves postou uma foto. Jantar com a gata. É a foto de um figma de uma menina com orelhas de gato ao lado de um prato de miojo. Tablook te mandou uma solicitação de amizade. Aceita a solicitação? Sim! Ele parece já ter se rejeitado sozinho. Tem um avental largado no chão. Vai pegar? Pega! Está carregando muito. Não vou precisar disso. O item luva forte foi jogado fora. Tem um avental largado no chão. Vai pegar? Obteve avental. Um avental. Você equipou o avental. Atualizou o status. Última vez que tento ajudar com um quebra-cabeça. LMAO. Ei, eu vou ao banheiro, então não vou poder falar por um tempinho. Tenho certeza que você consegue resolver isso sozinha. Atualizou o status. Oh my god, tem gente que acha do Pergatinhas 2 melhor que do Pergatinhas? LOL, isso é piada, né? Há um pedaço de queijo dentro desse cofre com segurança computadorizada a lasers. Os lasers derreteram as bordas do queijo. Ele está preso à mesa. Saber que o rato talvez um dia hackeie o cofre e pegue o queijo, isso te enche de determinação. Undertale. Por Toby Fox. Tradução por Nana-chan. Fã dublagem por Vizedec. Participação especial, Bruno Martinez. E Diogo Caboli.